vocês, sejam bem-vindos ao meu canal Rotinando com Lapetas. O Natal está se aproximando e quem mais aí ama essa época do ano, adora deixar a casinha linda, arrumada, gostosa para essa época tão feliz e tão festiva? Então, no vídeo de hoje eu vou dar para vocês uma sugestão de uma decoração de mesa muito fácil, muito baratinha. Eu, no meu caso, tô fazendo essa decoração com todas as coisas que eu já tinha aqui na minha casa. Porque eu sou dessas, viu, gente? Eu sou daquelas que eu vou reaproveitando as decorações, desmancho daqui pra fazer uma nova e assim por diante. Então, fique ligadinho nesse vídeo. Pra quem gosta desse tipo de vídeo, de ideias baratas, simples e fácil, acessível pra todo mundo fazer, já meta o dedo no like pra eu saber que vocês gostaram do vídeo e do conteúdo, tá? Então, eu vou parar de blá blá blá, vou parar de enrolação e vamos lá pro vídeo, que a dica de hoje é muito facinha. Então vem comigo que eu vou mostrar pra vocês os materiais que eu vou precisar pra fazer esse arranjo de mesa, tá bom? Vem comigo! Bom, gente, já estou aqui com os materiais separados pra eu fazer esse projeto. Então, o projetinho de hoje que eu vou fazer com vocês, ou que eu vou mostrar pra vocês, porque vai ser pra enfeitar a minha casa, é um desses objetos pra gente marcar a contagem regressiva dos finais de semana para chegar o Natal. Então vamos ver? Vem cá que eu vou mostrar pra vocês qual é os materiais que nós vamos precisar. Então vamos lá, gente. Eu vou precisar de velas, né? Pra mim, sempre claras. Pra mim, pro meu gosto. Vidros de geleia de diferentes tamanhos. Olha aqui, diferentes tamanhos e formatos. Fitas, né? Uma tesoura. Juta. Fio de juta, que eu gosto muito, porque eu gosto da decoração rústica. Diferentes fitas, tá? Tenho essa fitinha aqui de crochê. Todas essas fitas são coisas velhas que eu já tenho aqui em casa, gente. Eu tenho essa fitinha de crochê aqui, que eu vou usar. A fita da sua preferência. Todas essas coisas aqui, nada eu comprei, tá? Não comprei nada disso para esse projeto. Tudo isso eu já tenho. Bastante cola quente. A minha pistola já tá ali esquentando. Eu vou pegar aqui, isso aqui, gente, é uns verdinhos como se fosse de pinheiro. Nesse caso, essa que eu tô ocupando é artificial, não é natural, é artificial. Mas você pode usar natural se você quiser, né? Ou um outro tipo de verdinho, no caso eu vou usar esse, que é o que eu tenho já há muito tempo. Eu tenho esse aqui, gente, esse aqui é um pedaço de madeira que o Marco cortou pra mim. E ele tá até abrindo aqui, ó, ele rachou aqui, mas eu adoro esse pedaço de tronco. Isso aqui. E eu tenho aqui uma estrela velha que eu comprei, alguma coisa que eu comprei de Natal e eu guardei, ó, eu guardei pra usar. Então vocês viram aí, gente, nada demais, nada de grandioso, nada de ter que gastar dinheiro. Nesse caso eu estou reaproveitando todos os materiais. Então o que eu pensei, gente? Eu pensei e eu vou decorar esses vidros simplesmente com essas fitinhas que eu tenho, né? E é isso. Daí agora eu peguei esse outro vidrinho, tá? Esse aqui é uma fitinha que a gente compra aqui baratinho, mas eu já tenho há muito tempo. Ela é de crochê, mas atrás ela tem a colinha. Então eu vou... Gente, é uma coisa muito simplesinha, uma coisa muito... Que eu gosto muito dessa questão do rústico, né? Do sustentável, não precisar ficar gastando sempre, de reaproveitar as coisas que a gente tem, tá? Então é isso, nada de complicado, tirei a fitinha, vou passar ela aqui na borda desse vidrinho e pronto.
E todas as coisas estão mais ou menos na mesma cartela de cores, no mesmo tipo de material. Pronto. Isso. Né? A gente arruma aqui. Agora, talvez, não sei se eu boto embaixo também. Deixa eu ver. Não sei. Não, acho que eu não vou botar não. Vou deixar só assim. Ou seja, temos dois vidrozinhos. Agora peguei aqui um terceiro. Daí aqui eu vou pegar essa coisinha, essa fitinha de crochê que eu tenho. E vou passar aqui. É aquela coisa, gente. Os pequenos detalhes é que fazem a diferença, né? Nada de... de mirabolante. Pronto. Sem contar que essa decoraçãozinha aqui, esses vidrinhos decorados, a gente pode usar em várias ocasiões, né? Na casa da gente, depende do estilo que é a sua casa, depende do tipo de decoração que você gosta. Coisa assim. Pronto. Gente, tô fazendo isso aqui quase em tempo real. Né? Só pra vocês verem que é muito fácil, gente. Precisa gastar horrores. E nem ter grandes talentos, né? Três vidros já estão prontos. Agora pegar esse outro aqui, vou pegar só essa coisinha aqui, ó, e vou dar várias voltinhas. Vou até desligar minha cola quente aqui, que eu não vou precisar mais dela. Vou imaginar o tamanho que eu vou querer. Acho que eu não vou cortar não, que depois eu posso usar isso pra outra coisa. E vou enrolar aqui, gente. Na boquinha desse vidro. Pronto, agora eu vou dar um nozinho simples aqui, fazer um lacinho e pronto. Essa parte já tá pronta. Algumas sugestões, tá, gente? Mas se vocês por acaso forem reproduzir, tá? É, me marquem lá no Instagram do canal, que eu vou adorar repostar o trabalho de vocês. Daí você vai organizando aqui. Pronto, gente. Os quatro copinhos, os quatro vidros já estão prontos. Deixa eu tirar isso aqui, né? E agora nós vamos montar essa decoração. Agora vamos montar essa decoração. Minha cola quente já tá aqui. Gente, não tem certo ou errado. É o gosto de cada um, tá? Então, vocês estão vendo aqui que esse... com essa coisinha, essa minha madeira tá. Ela rachou. Então, o que eu pensei em fazer? Eu pensei em pegar esse coisinha aqui, esse verdinho, e eu vou colar aqui. Deixa eu posicionar aqui. Pra poder esconder um pouco. Pra eu poder esconder um pouco esse rachadinho, tá? E daí eu pensei aqui, a gente vai posicionando aqui, né, diferente, como a gente acha que vai ficar bom. Enquanto vocês estão vendo a imagem de cima, tá?
Mas daqui a pouco eu mostro pra vocês certinho de frente como que vai ficar. Posicionei assim, achei que vai ficar bom. Então, eu vou deixar isso aqui, eu vou colar. Vou dar um pinguinho de cola só pra me certificar que ele vai ficar preso aqui. E pronto. Tudo muito simples. E daí aqui eu vou dar mais um. Apertar aqui. E pronto. Colei. Aqui tem a manchinha da cola, mas isso não me incomoda, não. Que eu vou esconder isso daqui a pouco. E daí vamos lá. Colocar os vidros de acordo com como eu acho que vai ficar legal. Você vai colocando e vai observando. Bom, gente, agora eu fui posicionando, né, novamente, os vidros no lugar que eu achei que ficaria legal. Agora, eu fui colocando as velas dentro de cada vidro. E daí, eu fui colocando umas estrelinhas, umas bolinhas douradas, eu fui enfeitando, né, vai decorando a sua peça de acordo com os acessórios que você tem, de acordo com a proposta que você pensou para a peça e de acordo com o seu gosto. Daí eu acendi uma vela, né? Só para vocês verem como que ficou. E daí, conforme a gente entrar no mês de dezembro, cada domingo que for passando, a gente acende uma vela, né? No primeiro domingo, a primeira vela, no segundo domingo, a segunda vela, até que a gente possa acender as quatro velas. Então, é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Não esqueça do joinha, compartilhe, né, com aquele seu conhecido que gosta desse tipo de vídeo, te faça de você mesmo, tá? Se você não é inscrito no canal, te convido a se inscrever no canal. Assim que você se inscrever, aciona o sininho das notificações, porque daí o YouTube te avisa quando sair um vídeo novo. Tá bom? Comentem aqui embaixo tudo que vocês acharam do vídeo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!